Fala pessoal, tudo bem? Vou da Bela. Hoje a gente vai estar fazendo algo um pouco diferente. Hoje a gente vai estar fazendo uma lareira ecológica, tá? Eu vou passar passo a passo como que a gente vai fazer. Aqui a gente vai usar um vaso de granilha, pedra frita, tela, arame, uma bacia velha e pedra dolomita, beleza? Vamos lá? Pessoal, o primeiro passo é pegar a pedra frita e colocar um pouco no vaso para ele não esquentar, tá? Então, fica assim, a gente fica, aí você vê se ficou muito alto, se ficou muito baixo, você vai ter que definir isso aí no seu vaso. Beleza? Pessoal, então finalizado a tela aqui assim, amarrei ela bem aqui assim, cortei ela e o acabamento para ficar legalzinho, tá? O que a gente faz? A gente coloca agora na bacia, tá? No nosso vaso de granilha. E aí eu vou pegar a dolomita, tá? Que são essas aqui, e eu vou fazer a cobertura aqui do lado para preencher ela para ficar certinho. E aí a gente já pode finalizar. Então, pessoal, finalizei a lareira ecológica, tá? Agora a gente vai colocar o álcool, vai colocar o fogo e vai testar daqui a pouco, beleza? Vamos lá? Coloque o álcool, acenda o fogo com uma estaquinha assim, algo assim, um pauzinho de churrasco, por uma segurança no começo. Aí a gente coloca aqui, ó, e aí vai acender a sua lareira, beleza, pessoal? Então aí tá a nossa lareira, então ficou assim, ó.